Itaú. Por aí, só fui lá no peso dele. Mas como você tá arrumado aqui? Mas botar tempo eu nunca nem parei pra olhar. É, a mina aqui na área 1 é tudo mirinha, né? Tá em cima. Olha aqui, tá em cima de lutando. Ela deitou pro seu rolamento.